E aí, pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E para você que não me conhece, meu nome é Vinícius Miranda e dessa vez eu venho trazer uma nova launcher que saiu, que é a Google Pixel 2. Essa nova launcher é oficial, eu vou estar mostrando aqui para vocês e se vocês gostarem, vai estar na descrição do vídeo para você baixar, pois eu vou ensinar no final a instalar aqui também. E é claro, antes de eu mostrar para vocês as configurações, eu vou pedir a você que deixe aquele like, pois o YouTube entende quando você deixa o like que você está gostando dos vídeos e ele vai te enviar mais vídeos quando eu postar. Se você não deixar o seu like, ele não vai mais te enviar os nossos vídeos. Então aproveita e deixe o seu like. E é claro, eu já estou com ela no Android e ela é muito parecida mesmo com a nova linha aí de smartphones da Google, que é o Google Pixel 2 e o Google XL. E aqui você tem ela muito simples, ela não tem muita coisa nas suas configurações, eu vou estar mostrando para vocês, mas ela deixa praticamente o seu smartphone muito parecido com o Google Pixel 2. Eu vou deixar dois papéis de parede que eu vou estar usando nesse vídeo para vocês baixarem, para deixar mais parecido ainda. E aqui você tem então aqui em cima o dia e também os graus que está fazendo, está bem quente hoje. E aqui embaixo você tem a barra do Google, né? Que é diferente no Google Pixel 2, pois ela fica embaixo aqui para você fazer as suas pesquisas. Uma coisa que eu notei é que nas configurações aqui no plano de fundo não vai estar disponível ainda, pois eu baixei, não sei se é uma versão beta. Se você quiser trocar o papel de parede para esse, primeiro você vai ter que colocar o papel de parede na sua launcher normal e depois você vai colocar essa aqui como padrão e eu vou estar mostrando isso. Você tem os atalhos, né, nos apps, a mesma coisa. E você puxando para cima, você tem os apps. Eu notei aqui uma elasticidade na hora que você puxa aqui, ó. Você tem um movimento e o fundo aqui dos apps é cinza claro, quase transparente também. Dá para notar isso aqui. Vou ensinar agora como vocês vão colocar ela padrão. Caso vocês baixem aí na descrição, vocês têm que ativar as fontes desconhecidas do seu Android. Entra então em configurações e aqui em configurações você procura pela opção segurança e procura pela opção fontes desconhecidas, que dependendo aí do modelo do seu smartphone, da marca, pode estar um pouquinho diferente, mas é só você achar fontes desconhecidas, estar ativando essa opção para que você possa instalar apps que não sejam da Play Store. Depois que você baixou, eu uso o gerenciador de arquivos ESFile Explorer, né? Se você não tem também, eu posso deixar a versão grátis na descrição aí do vídeo, você entra em download. Então aqui você tem ela para você estar instalando no seu Android. Terminou, basta você apertar em concluir. E a forma mais fácil de você colocá-la como padrão seria você apertar o botão do meio virtual e iria aparecer aqui para você colocar como padrão. Outra forma de você fazer isso é você entrar nas configurações do seu Android. Aqui em cima mesmo, na barra de pesquisa, você pode pesquisar por início. E aqui em app de início, vai aparecer nas configurações, app de início, e você coloca ela como padrão, que é essa segunda aqui, ó, tela de início do Pixel. E aí então, quando você voltar, ela ainda não vai aparecer aqui. Você aperta o botão do meio virtual e ela vai aplicar aqui para você. Você coloca ela como padrão aí do seu Android. Como eu disse, se você quiser colocar o papel de parede, primeiro você entra lá nas configurações, coloca a sua como padrão. Vou colocar aqui início de novo, app de início. Aqui eu coloco a minha mesmo como padrão. Volto lá, aperto aqui a do meio e vai aplicar a minha. Aqui então eu posso trocar o papel de parede. Entro em plano de fundo e eu posso então trocar aqui o papel de parede que eu estou querendo e definir ele como tela inicial. Depois disso, você pode voltar, entrar em configurações de novo. Aqui em cima você coloca em início, vai aparecer apps de início, e aí então você coloca ela de novo como padrão aqui. Volta e basta apertar o botão virtual do meio e ela vai aplicar como padrão no seu Android. Com certeza vai dar uma cara nova para o seu Android, já que a gente nem sabe se o Google vai trazer esse dispositivo para o Brasil e você pode estar experimentando aí o visual então
super legal, do Google Pixel 2 no seu Android. E é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aí o seu joinha, gostou muito, compartilha com seus amigos. Eu fico por aqui, um grande abraço a todos e valeu!